relacionado com a reparação do Sinai. São aqueles 10 salmos de Rabbi Nachman de Breslav, o autor de la anatomia de la alma. Nel português é um solo volume, nel espanhol são dois volumes, e nel segundo volume em espanhol, e nel primeiro ele também se encontra acá. E no final está a lista destes 10 salmos para a leitura. E corresponde justamente ao apêndice final, o Tikkun HaKelal, mira a edição em português. E quando le abrimos a página, vão estar todos os salmos, exatamente. Ó. Toda a lista, o aluno pode fazê-lo a partir de aqui, pode fazê-lo também a partir do texto do próprio livro de los Salmos. Mira, estão completitos, ó, os dois últimos, 137 e o Salmo 150. Se leem 10 Salmos ao dia, mira, pode serlo também com o livro de Salmos, durante 40 dias e vamos obter, no total, 400 Salmos. E 400 é aquele valor total, se acorda da palavra Le Shalom Sin Lavav, que os filhos de Israel tinham que pagar, era uma deuda que se havia para pagar com a esclavitude em Mitzrayim. Hemos visto por os vídeos de los 400 anos se reduziram a 210. Estás entendendo como isso funciona? Salmos de reparação. Então, se o aluno vai ao canal, revise os vídeos, estão colocando os grupos abertos, as referências. Com muita gentileza, han hecho um trabalho muito bonito, colocaram o vídeo com as imagens de la escola e estão na leitura de los salmos, ¿no? E melhor, ¿no? Para que o aluno possa ter essa direção, muito melhor se acompanha a leitura com o texto del salmos e o aluno lea. Vale a pena, é uma beraja, uma oração incrível, superior ao Sidur. É leitura, não é um resumo. Às vezes nos sentimos tentados a querer somente ver os códigos e os chains. Não, tem que ser o salmo completo. O salmo está estruturado sobre uma base que eu não posso desarmar esta base, desarmar a estrutura e quedar-me com uns pontitos à parte. Não é? Aí que lê-lo todo. Estamos em Parashá Shemot. As classes desta semana vão estar com os párrafos 18 ao 19. Mira, é todo este processo para a salida de Mitzrayim. Hemos visto no vídeo anterior que há níveis no processo. É a leitura, não é o escaneo. Então, quando vamos crescendo, e é o artesão da boca, e se subimos mais, passamos de Jacob a Israel, vamos a descobrir que é nossa salida de Mitzrayim. E este detalhe desses níveis, ele está ilustrado em las próprias fases lunares, que são quatro. Isso, temos um Rosh Chodesh, ele empieza a crescer, ligas um Birkat HaLevaná, empieza a menguar e vamos a tener o final do mês, que são, dentro do linguagem de Akadma, gestação ou el embarazo, amamentar, pequenez e grandeza. Estás vendo? El Ibur, Gomer, Katnud e Gadlud. São aqueles processos e ele mesmo é válido para este Tikkun HaKelal. São mecanismos, se imaginou, desde a parte mais física, mais básica. Aí passamos, que é o sêmen, aí passamos ao artesão da boca. Aí nos descobrimos que é um êxodo, se imagina. E aí algo mais todavia que falta ligar, baralhar. Todo isto, mira, ilustrado dentro do próprio Tratado de la Rosa de Akadma del Zohar. Não pode haver desejo de receber. Não, é que estes 10 salmos são para isto, isto, aquele outro. Se eu hago isso, vou ter mais aqui, mais allá. Vou receber mais dinheiro. Mis hijos se vão enderechar. Mi matrimônio vai começar a funcionar. Não, isso é desejo de solo receber. Os salmos não é para pedir coisas. Os salmos são para corrigir a vasija.